Mais ainda. Fazendo o teste, testando. Que é quando ele passar pela a linha mais grossa, se aplica o altitude half que ele vai travar. Você quer ver? Olha lá. Agora. Olha lá, travou. Beleza, tô com o pé segurando a torção aqui. Deixa eu ver se ele soltar, se ele vai girar. Bem devagarzinho. Beleza. Beleza, estou com o pé fora dos pedais, não estou segurando manche, estou com coletivo aqui na mão. E observando para ver se não está descendo. É isso aí, over. É difícil? É. Tem que praticar? Tem. Nunca vai ficar perfeito? Vai. Nunca. Ah, é, isso aqui é um teste. Valeu.